Está a correr tudo bem. Estamos a preparar agora o jogo para a Suíça. Ambientar-nos aqui a isto tudo, ao estádio e ao país, para nos poder focar, no jogo contra a Suíça. É sempre uma tristeza, né? Perder uma jogadora que nos tem vindo a acompanhar desde sempre. Foi muito triste, um momento triste para nós, porque a Jacinto fez todos os jogos connosco, toda a qualificação, e num momento tão importante, num momento onde todas queremos estar, ela não vai poder estar presente connosco, e isso deixa-nos muito triste. Pronto, a Susana vem agora juntar-se a nós, vai ser bem recebida, como sempre, e pronto, continuamos a nossa caminhada. Nós queremos mostrar, fazer melhor do que fizemos no Europeu 2017. Queremos mostrar que a nossa evolução do nosso país. Enquanto a mim, os meus objetivos pessoais, em termos pessoais, é um objetivo jogar e poder viver este sonho, mas o importante aqui é a exibição de Portugal e da nossa seleção, que é o mais importante. Sim, estou a viver um momento bom no futebol, que estou bem, mas vou ter tempo para falar sobre isso, sobre o Benfica. Acho que agora tenho que me focar aqui na seleção, e no europeu. Como já disse, estou a passar um momento bom. Acho que fiz uma boa época, e é isso, e quero poder contribuir aqui também. Foi uma boa época nos clubes e espero que corra tão bem aqui na seleção quanto foi, na temporada passada pelo clube.